Bom dia, galera. Estou fazendo aqui um pequeno vídeo. Ontem eu dei uma arrumada aqui na oficina e eu fiz também um ventilador de uma lixadeira que eu tinha, né? Eu tinha feito uma lixadeira de um motor de ar-condicionado daqueles LG de 7000 BTU, né? Tinha feito uma lixadeirazinha pequena para lixar essas peças pequenas, né? Eu vou mostrar para vocês igual uma grande que eu tenho aqui. Aqui, galera. Ela era desse jeito aqui, ó, só que menor, né? Essa aqui é do motor de máquina de lavar roupa, daquelas que bate e enxuga, já deixa a roupa pronta no ponto de estender, né? Vou mostrar para vocês o ventilador. Olha aí, galera. Ficou top, ó. Viu? Ele gira, ó. Eu vou ligar ele aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Ele gira pra lá, entendeu? Gira pra cá, ó. Entendeu? Ficou muito top, ó. Olha aí. Eu ligo e desligo, ó. Interruptor. Aqui eu botei uma vareta, né? 2 palcos em cima, 2 palcos embaixo, entendeu? Aqui eu botei um batedor para ele não encostar lá a palheta, não quebrar, né? Esse outro lado aqui eu botei um batedor também, ó. Atrás, galera, eu furei, enchi de furo, né? Para ele ventilar, né? Para ele esfriar, né? Ó, entendeu? Ó, o vento bate lá, né? Que ele joga vento para trás também um pouco. Aí vara aqui atrás, ó. Entendeu? Então ficou top, cara. Ó. Entendeu, galera? É isso aí, galera. Aí ontem eu fiz umas partideiras aqui na minha oficina. Aí, ó. Entendeu? Botei as ferramentas aqui. Entendeu? Aqui eu fiz mais outra partideira que não tinha. Aqui fica negócio de prego, verniz, parafuso, aqui embaixo fica broca, parafuso, cola, entendeu? Parafuso, broca, é isso aí. Aí eu fiz mais essa peça aqui, eu coloquei essa peça aqui que não tinha no painel, né? Entendeu? Eu coloquei, ó, pra colocar a chave de fenda, entendeu? Ficou muito top, ó. Aqui tá o maquinário aqui, ó. Tá o motosserra, né? Em cima lá tem a lixadeira, a outra lixadeira, tipo, né? As máquinas tudinho aí, ó. Aqui é parafusadeira, e furadeira também, né? Outra parafusadeira plana, entendeu? Outra lixadeira que eu tenho, entendeu? Aspirador, isso aí, ó. E o ventilador ali, ó. O vento. Beleza. Olha aí, o porta-chave que eu fiz, ó. Entendeu? Eu faço de vários modelos, né? Eu faço com uma varandinhazinha na frente, coraçãozinho, em vários modelos eu faço. É isso aí. Ficou muito top. Beleza mesmo. Gira pra onde eu quiser. Ó. Né? Deixa eu ajeitar aqui o... Então, galera, é isso aí, ó. Entendeu? Aí, já tá tudo pronto aqui, graças a Deus, né? Ontem eu terminei de fazer essas partideiras, como eu disse no vídeo, né? E tudo pronto. Agora, a partir da semana que entra, se Deus quiser, que eu tenho serviço que eu tô terminando aí,
E eu creio que acho que daqui pro meio desse mês, por aí, eu tô começando a fazer umas peçazinhas e vou mostrar pra galera, né? Tem também uns tamboretes aqui que eu vou mostrar pra vocês aqui. Galera, isso aqui é uma peça, ó, do avô da minha esposa, né? Isso aqui ele fez essa homenagem para a mulher dele, né? A esposa dele, já faleceu, né? Só tá vivo, ele tem 90 e poucos anos. Aí ele não sabe, eu vou fazer uma surpresa pra ele, eu vou dar uma lixada aqui, nisso aqui, entendeu? Vou lixar a peça todinha, entendeu? E vou refazer, pintar dentro, né? Dessa letra tudinho, que é cavado na madeira, né? Pintar tudinho direitinho, tudo bacaninho, e vou levar pra ele. Eu tenho certeza que ele vai ficar muito feliz, né? Ele não sabe nem por onde anda essa peça, entendeu? Eu achei, essa peça tava com a minha sogra, né? Ela deixou ali na casa dela, tava lá assim no cantinho, né? Eu peguei e trouxe e vou fazer essa surpresa pra ele, né? O seu Geraldo. Galera, eu faço tamborete assim, ó. Entendeu? Ó, entendeu? Top. Madeira mesmo. Tem esse modelo aqui, ó. De X, ó. Entendeu? Parafuso. Entendeu? Tem esse outro pequenininho. Entendeu? E é isso aí, vai ter várias surpresas pra gente, se Deus quiser. Então, galera, é isso aí. Se gostou desse vídeo, quem assistiu esse vídeo aí, né? Esse é o canal Oficina, é a Oficina de Quintal do Ananias, entendeu? Quem gostou desse vídeo aí, dê um joinha e ajude o canal a crescer, beleza? Até outro vídeo, entendeu? Se Deus quiser.